Pega a visão. Acompanharam que eu fui pra Copacabana hoje vender água. Eu, essa guerreira aqui, a bolsa, a água e a negona do pai dela, Ludmilla. Vendemos todas as águas, batemos nossa meta, alcançamos o resultado em 69 minutos. Mas agora é hora de fazer a conta de o que deu esse dia, né? Posicionar pra vocês da maneira richessa de fazer. Pode ser que isso contribua com você. Caixa, gratidão por mais um dia, hein? Respeita o mar. Fica aí no chão. Vou pegar o dinheiro aqui. Vocês sabem que eu já divido dinheiro em parte da empresa, parte do salário, dividir isso lá na praia, mas eu vou fazer a divisão aqui para que vocês acompanhem o raciocínio. Minha bolsa tem aquelas três divisões que vocês já conhecem, mas eu vou jogar tudo aqui e vou fazer conta junto com vocês, porque pode contribuir com outras pessoas, tá? Repito, essa é a maneira que o Rick faz. Não quer dizer que vá se aplicar a você e você pode fazer da sua maneira e tá tudo certo. O que você não pode deixar é de fazer conta, fazer divisão e tentar porcionar seu dinheiro aí para que você não ache que o dinheiro é todo o seu salário e saia gastando dinheiro. Bora lá fazer conta. Como vocês sabem, eu sou organizado com as minhas notas, gosto delas todas viradas para um lado só. Já estão separadas aqui nota de 10 com nota de 10, nota de 5 com nota de 5, nota de 2 com nota de 2. 50, só tem uma nota de 50 aqui nessa parada, mas tá tudo certo, jogador. Tem uma nota de 50, então é essa nota de 50 que você tem que valorizar, que você tem. Valoriza sua nota de 50 aí, hein? Bora lá. Vamos fazer a conta de quanto tem aqui dinheiro. Primeiro vamos contar as moedas aqui, né? Parar de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 50, 12, 12, 50, 25, 75, 85, 95, 13 reais de moeda. Coloca aqui. Nota de 2, vamos separar tudo aqui, ó, tudo bem organizado. Nota de 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 18 reais com 13, 31 reais. Deixa aqui, notas de 5 reais, organizadas como sempre, 10, 20, 25. Então vamos fazer a conta aqui, 31 reais, 41 reais, 51 reais, 56 reais. Divide tudo aqui, deixa aqui porcionado. Agora, nota de 20 tem uma, 56, na primeira nota de 10. Eu sou cismado com a organização, não consigo. 56 reais, 66 reais, 76 reais, 86 reais, 96 reais. Nota de 20, uma nota de 20, 116 reais. Nota de 50, uma nota de 50, 166 reais. Tem 166 reais aqui de resultado da praia. Agora vamos pro quadro aqui, porque é aqui que o bicho pega. Esse dinheiro, a princípio, é todo meu. Meu empreendedor fala, caraca, mano, tô com dinheirão, vou fazer um churrasco amanhã. Você pode até fazer seu churrasco, só que você tem que ver com qual parte desse dinheiro você pode fazer seu churrasco e é seu como salário. Agora que são elas. Vamos lá. Como o Rick fazia? Eu vou pegar primeiro aqui, eu vou colocar um risco grande aqui. Eu coloco, vou dividir essa parada aqui por dois, ó. Custos, o que eu tive de custo e o que eu tive de resultado, né? Resultado. Quais foram os meus custos hoje? 20 reais de passagem. Eu fui de carro, tá? Mas eu tô tentando converter com a realidade de um empreendedor comum que vai fazer esse corre aí no lugar que eu tô até a praia. Então, eu pagaria uma passagem pra ir, a negona uma. 5 reais cada uma, 10. Outras duas pra voltar, 20 reais de passagem. Mas meu investimento de água, 10 reais da água que eu já tinha aqui em casa. Para eu ter aquela quantidade de água, 10 reais. Mas eu tive que comprar um balde de gelo lá na Loura. E eu gastei 6 reais para comprar esse balde de gelo. 6 reais. Mas eu tive que comprar um saco que fica dentro da caixa. Que vocês acompanharam na live, que é aquele saco que protege para o gelo não derreter dentro da caixa e me incomodar. Aquele saco custou 3 reais. Então 3 reais daquele saco. É igual a 20 com 10, 30 com 6, 36 com 3, 39 reais. 39 reais foi a minha despesa nesse dia. 39 reais. Qual foi meu resultado? 166 reais, vocês viram contando aqui agora. Então, 166 reais. Como que eu vou chegar aqui no dinheiro do resultado exato dessa parada? Eu pego o valor que deu a minha venda e tiro o capital investido. Porque aí esses 39 reais já não conta. Tira o capital investido. 166 reais menos 39 vai dar 127. 127 reais. Na verdade, não posso colocar no meio aqui, não.
que eu tenho que fazer outra parada aqui para vocês entenderem, ó, corretamente. R$127. R$127, aí vem uma outra lacuna aqui embaixo. Daqui a pouco eu vou ter que fazer uma divisão aqui, por isso que eu deixei esse espaço aqui. Essa lacuna aqui, ó, eu divido ela aqui novamente e deixo três partes. Uma, duas, três. Quais são essas três partes aqui? Deixa eu colocar um risco aqui. Aqui é fundo de reserva. Fundo, reserva. É, empresa. Salário. Aqui eu tenho que dividir 127 por 3 para que tenha aqui três partes. Para que eu saiba de onde eu posso fazer meu churrasco, caso eu não queira fazer churrasco. Então vamos lá. 127 dividido por 3 vai dar 12 por 3, 4. 4 por 3, 1, 2, 7. 2, 4, 3. É igual a 1, 4. Não, não tem esse 1 aqui não, é 4. É 4 aqui. Ok, 12 dividido por 3, 4. 2 barra 33. 33. Essa conta aqui eu posso colocar aqui, ó, seguramente 1, 2, 3, 4, 5. 33, é isso mesmo. 42,33 alguma coisa. Então, essa divisão aqui é fundo de reserva. 42,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 42, empresa. 42,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Salário, 42,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Essa é a maneira correta de fazer. Eu pego o dinheiro, pego os custos, pego o valor total das vendas, tiro o custo, ou seja, o capital inicial, sobra esse valor aqui, eu divido esse valor por 3 e coloco um terço desse valor em cada lugar. Só que tem um detalhe. Aí você pensa, tá, Rick, então você chegou no dinheiro do seu churrasco. Você tem R$42,33 e alguma coisa para você fazer seu churrasco. Não, claro que não. Lembra que eu trabalho em equipe? E a Negona, que estava lá comigo? No caso, minha sócia na areia. Esse dinheiro aqui, eu preciso dividir ele por 2. Aí vem mais uma divisão. Você pega esse 42 aqui, puxa para cá e coloca aqui, ó. Negona... e Rick, e divide 42 por 2, que vai dar 42 por 2 daria 21, então aqui tem 6, 21 aqui daria 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, então daria 6 aqui, ó. 21 traço 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 21 traço 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, esse foi meu salário e esse é o salário da Negona. R$21,16. Esse, se eu quiser fazer um churrasco, eu só tenho R$21 para fazer. Eu tenho que deixar o dinheiro da Negona aqui. Ela recebe no Pix, tá? Ela não vai querer dinheiro aqui, então já vou pagar ela no Pix, tá aí embaixo. É assim que eu faço a conta, galera. Você pode testar na sua realidade aí, tá? É claro que de repente você que vai assistir esse vídeo já tá numa outra realidade, já tá lá na frente, e que bom que você já tá lá na frente. Então talvez não se aplique mais à sua realidade. Mas tenha certeza absoluta, tá? Isso aqui é Brasil. Então uma mensagem que para você pode ser trivial, pode ser mais do mesmo, para milhões de outras pessoas é a mensagem necessária. Então, muito cuidado ao diminuir uma mensagem que para você pode ser óbvia. Isso aqui é Brasil, tá? Pelo ensino que dá nesse Brasil, tenha certeza absoluta, essa mensagem é importante para milhões de outras pessoas. Então, ganha no mínimo respeito pela mensagem que não se aplica à sua realidade. Já é bom deixar esse papo, que você sabe como é que é. Sempre tem um pardal voando pelo conteúdo. Pegou a visão? O papo, como é reto, não tem curva, a gente já deixa logo aí. Então tá feito aqui, ó. Eu espero que eu tenha contribuído. Qualquer dia volto para areia, para eu e Negona, para vender novamente. A disposição tá dentro do Rick. Eu sei o lugar que eu ocupo hoje na sociedade, eu sei o que eu represento hoje na sociedade.
sociedade, mas eu sei também de onde eu venho. Então, para mim, é uma alegria enorme, imensa, poder pisar nas areias de Copacabana, ser tão bem quisto naquele local, ser tão bem recebido naquele local pelos banhistas, pelos turistas, pelos outros empreendedores populares que tem ali. Isso diz muito do ser humano que me tornei e das portas abertas que deixei naquele lugar. É aquilo, né? Volte lá e manter as portas abertas. É importante isso. E, mais uma vez, finalizo da mesma maneira que eu finalizei lá o lendário vídeo da água, que a galera chama de lendário, né? Ah, vender água não é pra você, não? É, colega. Então, no seu caso, a crise pode não estar no Brasil, mas sim dentro de você. Pega essa visão, tá? Se se aplicar na sua realidade, tá aí. Se não se aplicar, só passa o vídeo e segue o baile. Visão, hein? Até qualquer dia. Fui!